Se você quer comprar jogos do Xbox, assinatura Game Pass, muito mais barato, com garantia, atendimento do começo até o final da sua compra, link da Global Cards na descrição ou fixado nos comentários. Mano, hoje a gente vai testar o novo pacote de carros aqui que chegou no Forza Horizon 5, tá? Eu coloquei todos esses carros na classe S2, depois a gente pode testar na classe S1 também, que dá pra colocar, mas hoje vamos testar esses carros na classe S2. O primeiro carro da DLC que a gente vai analisar hoje aqui é essa BMW M8. Esse carro aqui tá na classe S2, mas tem como você colocar na classe S1 se você colocar pneu de rally. Mano, essa BMW ela tem opções de troca de motor. Eu acredito que a melhor opção por enquanto na classe S2 é esse motor Racing, que é do Toyota Supra. Vai ter jogadores falando, pô, por que você não deixa o motor original? Porque na maioria dos carros aqui, o motor original não deve passar nem de 800 cavalos na classe S1. E não chega nem a 900 na classe S2, então você vai ter que trocar o motor. Eu vou testar a BMW aqui na corrida de velocidade do reservatório contra a Mercedes, que é da capa do jogo. Vamos lá, vamos ver como é que ela anda aqui. Eu não cheguei a testar em vários circuitos, tá? Tem alguns circuitos que o carro não manda tão bem. Olha, aqui tá até que a arrancada dela foi até melhor do que a da Mercedes, a capa do jogo. Só que você tá escutando aí o som do carro, ele tá com o motor do Supra, cara. E tipo assim, eu acho que é a melhor opção até o momento. Se você colocar o motor original, mano, se brincar não chega nem a 700 cavalos, tá? Se chegar a 800, é muita sorte e você vai ter que perder outras coisas como a aderência... Muita coisa importante no carro, tá? Eu vou tentar registrar esse tempo aqui da BM pra gente já pegar outro carro e trazer aqui comparar com ela, tá? Mas, mano, na S2, como você tá vendo aí, ó, tá andando muito bem, tá? O nível de aderência do carro é muito, muito bom. Lembrando que eu compartilhei a tunagem de todos os modelos pra você testar aí, tá? Eu tô feliz com essa DLC aqui. Talvez o pessoal vá ficar triste porque a maioria, 90% dos carros, você vai ter que trocar o motor. E tipo assim, tem modelo que a classe fica quebrada, tá? Ele não completa se você deixar o motor original. A não ser que você deixe na S1, que nem a Mercedes, tal, dá pra pôr na S1. Aí dá pra você utilizar o motor original. Mano, os carros são... O design dos carros, eu gostei muito, tá? Dessa DLC. Essa DLC aqui... E aquela DLC que veio um monte de Lamborghini, eu gostei, mano. Eu gostei. Pelo menos os carros para modo campanha são excelentes, né? Mas eu acho, velho, se você deixar o motor original, depois eu vou testar, não dá para ele ficar completo na classe S2 não, tá? Só para você ter uma ideia, se eu colocar esse carro aqui na classe S2 com motor original e todas as peças de motor, esse carro fica com 745 HP, muito fraco para a classe S2, não tem como deixar motor original. Essa BMW, a galera vai achar ela muito divertida na classe S2, tá? Depois a gente vai explorar mais esse carro na classe S1. Pode ser que seja um bom carro ou talvez só vai ter aderência. Próximo carro, esse belíssimo Cadillac aqui. Mano, muito bonito com esse designer. Se eu não me engano, esse carro aqui é apenas um protótipo porque a FIA não deixou entrar esse tipo de carro aqui nos campeonatos. Eu não sei se ele nem chegou a correr. Comenta aí se você sabe. Esse é mais um carro que tem três opções de motor, né? O original, um V12 e um V8. Eu vou testar esse carro aqui na Praia Azul contra um Brabham, que eu acredito que ele não vai conseguir vencer, mas pelo menos vai registrar um tempo aqui. Beleza, vamos abrir a volta aqui contra um Brabham. Eu acho que o Sidon tava levando a sério quando ele virou esse tempo aí, mas pelo menos a gente vai registrar o tempo aqui, tá? O Brabham para mim é o carro AWD mais apelão que tem dessa categoria aqui. Então, esses modelos aqui, eu não vi nenhum que consegue competir contra o Brabham, tá? E nem outros modelos AWD que tem no jogo, tá? Ele é tipo o CCGT do Horizon 4. Meu intuito mesmo é só registrar uma volta aqui e pra gente testar um pouco esses carros aqui. Esse aqui é um dos modelos que eu não curti muito em corrida de circuito.
Mas mesmo assim, como você tá vendo aí, é um carro muito seguro, tá? Um carro muito grudado. Todos esses carros que chegou aqui, eles têm uma aderência excelente. Tem aderência até demais. Eu acho que tá meio bugado os números, tá? Porque tem alguns modelos que mostram um nível de aderência alto, mas você vai testar e não tá lá essas coisas, não. Mano, esse carro aqui é bonito demais, cara. Cara, o Cadillac é um carro muito da hora, só o motor V12 que descaracterizou ele, mas para classe S2 eu acredito que tem que ser V12. Tem um V8 Racing, né, só que ele vai perder um pouquinho de aderência, mas se você quiser colocar o som fica maneiro, tá? Esse aqui é o belíssimo Corvette C8, mano, esse carro tá bonito demais, é muito top ver esse carro aqui no jogo, só faltou o Viper. Esse modelo aqui eu cheguei a testar ele na classe S1, eu achei fraco, tá? Achei pesado, muita aderência, tem tanta aderência que o carro mal acerta. Acelera. O motor original tem aquele probleminha, tá? Ele não tem muita potência porque é um carro que na vida real é assim, tá? É um carro para corrida de circuito. E quando chega aqui no Forza Horizon descaracteriza, porque o Forza Horizon a pegada é totalmente diferente, mas é um carro que tem uma aderência muito boa. Eu vou colocar ele na corrida do estádio contra o Valkyrie, tá? Que foi um carro que a gente fez a análise aqui também. Ok, vamos lá, vamos tentar aqui, né, pelo menos acompanhar esse Aston Martin aí. Nossa, olha ele na reta, velho. Tá parecendo a Mercedes, mano. Por enquanto não achei nenhum carro que bate o tempo daquela Mercedes lá, que corre nessa pista na classe S1, que a gente sempre faz análise de carros, tá? Por enquanto não apareceu nenhum carro. E o Corvetão aqui com esse motorzão V12 não consegue acompanhar o Aston Martin, tá? É, mas assim, é um carro muito bom de aderência, anda bem, eu gostei. Talvez a gente pode explorar no futuro aí as outras opções de motorização, mas eu não boto muita fé que a gente vai ter uma melhora significativa, tá? Não vai ter não, na moral. Esses carros são do Forza Motorsport e, tipo assim, pelo menos eles são aqui pra gente se divertir, né? Dá pra fazer modo campanha de boa. Em termos de aderência de carro grudado no chão, tá excelente todos os modelos. Mano, esse Corvette aqui na classe S2, pelo menos com o primeiro motor que eu testei, que foi o V12, ele não ficou tão interessante, tá? Motor original não dá, tá? Não passa de 700 e poucos cavalos. Como o Forza Horizon pega muitos parâmetros do Forza Motorsport, tá muito real os carros aqui, mano. Não tem muita opção de customização de peças e o nível de parâmetros deles não dá pra gente fazer muita coisa. Essa aqui é a Ferrari 488 GTE. Esse carrinho aqui eu gostei dele na classe S2. Eu gostei de todos, mas esse aqui eu gostei mais ainda. O motorzão desse carro aqui é muito da hora. Ele anda bem na classe S2, tá? Dá até pra arriscar na corrida online esse carro aqui, viu? Vamos ver se ela consegue bater o tempo da BMW aqui no reservatório. Lembrando que depois a gente vai ver esses carros na classe S1 também, mas eu acho que não sei, velho. Às vezes, né, aqueles tem uns jogadores mais experientes no Forza que pode, sei lá, colocar pneu de drag, pneu de rally. Rally não, rally pode, né? Rally dá, mas não dá pra gente pegar tanta potência, não. Colocar um pneu de drift, né? Tem muita gente que gosta de colocar pneu de drift. Fica um pouco mais difícil de controlar, mas dá pra você explorar mais peças no carro, né? E esse carro aqui eu gostei do som do motor dele. É diferente, né? Eu gostei. Mas o motorzão original, sempre, né? Todos os carros com som original. Eu acho que o que mais sofreu aqui foi a BMW, né? Que teve que colocar um motor de Supra nela. Então, pelo menos a maioria dos carros aqui tem opção de troca de motor, né? Dá pra melhorar muito essas voltas aqui, viu, mano? Como eu tô fazendo um vídeo aqui e conversando, fica mais difícil, né? Comparado com quem tá treinando caladinho, quietinho e tomando o seu energético. Mas eu já esperava que esse carro aqui seria muito mais rápido do que a BMW. Mesmo eu errando aqui, a BMW não consegue ficar muito próxima desse carro aqui. Esse aqui foi o carro que eu mais gostei, tá? Os outros modelos são bons também. Provavelmente a gente pode colocar alguns aí na classe S1. Se a gente ver que tem um desempenho bacana. Se tiver que colocar pneu de drift, eu acho que eu não vou querer não, tá? Ah, Muka, coloca pneu de drift, já coloca pneu de arrancada, não sei o que. Não fica... Eu não gosto não, mano. Fica meio chato pra controlar.
Próximo carro, belíssimo Lexus RCF GT3. Esse carro aqui no Forza Motorsport, ele é apelão de reta, tá? Com motor original, ninguém pega ele em Le Mans, é muito rápido. E ele tem várias opções de troca de motor, mas se você colocar o motor original, provavelmente você não vai extrair muita potência comparado com o que é no Forza Motorsport, né? Porque aqui é Forza Horizon. Vamos fazer a comparação com o Cadillac. Beleza, vamos lá, vamos comparar com o Cadillac. Eu abri a volta aqui e senti que o carro é bom de reta, como você tá vendo aí, o Cadillac tá um pouquinho atrás. Só que em questão de manobra, eu acho que o Cadillac é melhor. Olha só, ele tem muita reta com esse motor aqui também. É um carro que no Forza Motorsport é muito bom de reta, tá? Anda muito na reta, só que aqui eu tô sentindo o controle, ó. Tá vendo o Cadillac tá encostando? Eu sinto o controle um pouquinho, aquela vibração indicando que o carro tá começando a sair, perder a aderência, né? Olha o Cadillac chegando. Mas mesmo assim, cara, vou fazer modo campanha com esses carros, mano, top, tá? Top, tem muito jogador que tá começando aí, que aparece na nossa live aí. Pode pegar a DLC, que é muito boa pra quem quer fazer modo campanha, tá? Próximo carro da DLC, mano, olha essa Meca GT3, que coisa linda, cara, esse carro é bonito demais. Uma pena que aqui no Forza Horizon a gente tem que deixar a suspensão alta, cara, por causa da pista aqui do Horizon, né, que é muito irregular. Ela tem um motor original que dá pra testar na classe S1, tem um V10 e o V12 que o pessoal sempre coloca na classe S2 desde o Horizon 4. Eu vou testar ela no circuito de Plaza contra um CCGT. Vamos lá, mano. Cara, uma coisa que eu até esqueci de comentar. Esses carros aqui, eles estão chegando... Eles chegaram pra mim aqui com um número de aderência, que é a aceleração GS lateral. Velho, que tipo assim, top, sabe? Nível de aderência lá em numeração muito alto. Muito alto, absurdo. Estilo Brabham, CCGT aqui. Só que, cara, quando você vai andar com um carro, não é, tá? Não é, tem alguma coisa errada aí. Acho que como é do Forza Motorsport, os parâmetros não bateu. Porque, cara, eu não acho que o número de nível de aderência desse carro que tá escrito aqui é o que ele te entrega na pista, tá? Até na classe S1, se você tirar toda a pressão aerodinâmica da traseira e deixar na dianteira, o carro vai ser um pouquinho de traseira, tá? Você vai ter que ter uma certa suavidade. Como a maioria dos espectadores do canal aí é o pessoal que não tem tempo para treinar, ficar ali o dia inteiro no modo rivais para entender o carro, na classe S1, se tirar a pressão aerodinâmica, o carro não vai segurar. Foi muito fácil bater esse tempo aqui, eu acho que o cara nem andou para valer. O último carro dessa DLC é esse belíssimo Porsche aqui, tá? GT3. Vai vir outro de graça e vai vir um monte de carro GT de graça, tá? Eu acredito que os outros modelos que vão vir de graça nos eventos sazonais não vai ter muita diferença de numeração, opções de troca de motor comparado com os carros de DLC. Esse modelo aqui tem a opção da gente colocar esse V8 4.6, que eu acredito que é do 918. Comenta aí se você acha que é. Vamos ver se esse Porsche consegue bater o tempo da Ferrari. Bora lá, mano. Cara, na tunagem, lembrando que tá tudo compartilhado, todos esses carros aqui eu tive que colocar a pressão aerodinâmica total na frente e atrás, tá? Porque senão sai de traseira. É por isso que, na minha opinião, o nível de aderência desses carros aqui, os números, né? Não tá certo não, porque lá tá mostrando um nível de aderência muito alto. Muito alto, e você tem que tirar muito pé para entrar nas curvas com esse carro aqui, tá? Esses modelos. Só que eles são ótimos de aderência, tá? Só que eu esperava que eles fossem tipo o nível do Brabham, sabe? Que o Brabham é um carro de corrida também. Pode colocar ele como carro de corrida. Só que eles... Os carrinhos chegou aqui, não dá nem para pôr RWD, né? Forza Horizon depende muito do Forza Motorsport. Então, o Forza Motorsport, quando chega aqui, a gente tem que dar glória desses carros chegar aqui pra gente com a opção de troca de motor. Eu não cheguei a testar no Horizon 3, mas eu acho que não é muito diferente não, tá? Pra quem não sabe, lá no Forza Horizon 3 a gente teve uma DLC lá também, All Stars, né?
E eu não vi a galera correndo no modo online com esses carros aqui não, tá? Eu vi mais Koenigsegg e tal, os outros modelos lá, o Venom. Só que esse tipo de modelo, não. Eu acredito que eles chegaram aqui pra galera curtir o modo campanha, mano. Eu sei que tem muitos jogadores aqui que querem levar pro modo online, mas é modo campanha. Sujei a volta ali, né? Arrumei o carro na parede, mas dá pra gente ver que a Ferrari... Eu acredito que a Ferrari é o melhor carro dessa DLC que eu testei até agora na classe S2 com essas opções de motores, tá? Mas eu acredito que testando outras opções não vai mudar muita coisa, não. Cara, meu veredito da DLC. Pra quem vai fazer modo campanha, todos os carros são excelentes, tá? Eu, no começo do Forza Horizon, quando eu nem entrava no modo online, pra mim isso aqui é maravilhoso. E lá pra Hot Wheels correr com esses carros aqui deve ser muito bom. E na expansão de rally, nas pistas que tem bastante curva, esses carros aqui devem ser bons. Mas pra modo online, eu tô com o pé atrás ainda, tá? Eu testei rápido na live, a gente não viu todos os carros na classe S1. Mas eu acredito que na classe S1 deve ter opções melhores, e eu esperava muito mais em termos de aderência desses carros aqui, tá? Em nível de aderência, eles não estão no nível de um Brabham, de um CCGT, que você entra nas curvas a milhão, mesmo colocando a pressão aerodinâmica no máximo, tá? Comenta aí, você acha que vale a pena comprar, pagar R$50 ou não? Quando tava valendo 20 conto é na hora, né? Agora tá R$50. Quero saber sua opinião nos comentários, espero que tenha gostado e até o próximo vídeo.